Na aula de hoje, nós iremos dar continuidade ao capítulo 6, que tem como título Estrutura da Matéria. O conteúdo de hoje está nas páginas 71 e 72. Nós iremos estudar sobre a tabela periódica. Vocês conhecerão, vocês saberão como ler a tabela periódica. No século XIX, cerca de 60 elementos químicos eram conhecidos. E os cientistas da época buscavam uma maneira prática e coerente de organizá-los. O químico russo Dmitri Mendeleev, ele foi um dos primeiros pesquisadores a dedicarem muito tempo à tentativa de ordenar os elementos químicos. Hoje, em nossos dias atuais, utiliza-se a tabela periódica dos elementos, que pode ser encontrada na página 272, na última página do livro de vocês. Como eu já disse na última aula, a tabela periódica ela é dividida em quatro cores: verde, amarelo, rosa e azul. A coloração verde representa os metais, amarelo os ametais, rosa hidrogênio, que faz parte do grupo especial, e o azul representa os gases nobres. Nesse quadro aqui, nós temos a representação específica do oxigênio. Númerozinho 8 aqui representa o número atômico do oxigênio, que é representado pela letra Z. Número atômico do oxigênio é a mesma coisa que o nosso número de identidade. Nós temos um número de identidade, ninguém tem o mesmo número igual ao nosso. Então é a mesma coisa, cada elemento químico ele tem o seu próprio número atômico. Aqui nós temos o nome do elemento químico, aqui nós temos o símbolo do elemento químico, como nesse caso aqui é o O. Aqui nós temos a quantidade de elétrons do elemento químico. Vocês podem perceber que aqui nós temos 2 elétrons e aqui nós temos 6 elétrons. Significa, então, que esse elemento químico aqui, ele possui 2 camadas da eletrosfera. 2 elétrons na primeira camada, 6 elétrons na segunda camada. E uma outra oportunidade eu vou estar falando melhor sobre isso aqui, ok? E aqui embaixo nós temos o número da massa do elemento químico, que é representado pela letra A. Então, Z, número atômico, cada elemento químico tem o seu número atômico. Aqui o nome do elemento químico, símbolo do elemento químico, número de elétrons que ele tem e número da massa que é representado pela letra A.